linda. Vamos lá, buscar uma pra vocês agora. Vambora. Faltava encontrar outro alguém que sonhasse nesse clima também. Que novela inventei sem saber que o astro dessa trama é você. E seu corpo sob a luz do luar, nossa cena de amor foi pro ar. SBT deste programa Hebe para todos vocês em todo o Brasil. Angélica, os angélicos, essas gracinhas de Angélica. Angeliquete.